Árvores Amigas, versão brasileira Cinevídeo. Aí vem o Groom. Espero que a gente consiga enganá-lo, porque mais rápido é impossível. Rápido, dragão, rápido. Estamos nos aproximando. Depressa, Terry. A gente pode se esconder naquele morro para despistar ele. Eu vou dar a volta pelo outro lado daquele morro e pegá-los quando estiverem saindo. Parece que esse terrível Grump vai nos perseguir para sempre. Ele não quer nos deixar encontrar a chave que ele roubou. Mas temos que encontrá-la, Terry, ou o reino do meu pai vai ficar sob a maldição de Gloom. Não se preocupe, vamos encontrá-la. Cuidado, pessoal. Estamos saindo do morro. O Gloom pode estar esperando. É, estou esperando sim, e desta vez eu pego vocês. Tomara que ele não nos acerte com aquela bola de ferro. Parece que ele não vai nos incomodar por algum tempo. Essa não! Lá vem ele de novo! Eu vou furar o pneu daquele balão! Ai, Terry, o que vamos fazer agora? Se tivermos sorte, ele vai errar. Para mim está ótimo, estamos a salvo. Eles estão em algum lugar naquela floresta. Vai, dragão, vai fundo! Eu não entendo como escapamos do desastre total. Nem eu, foi como se alguém tivesse chegado para nos salvar. É verdade, foi sim. Quem disse isso? Fui eu. Bem-vindos à terra do povo das árvores amigas. Bip! Volte aqui, Bip! Bora! Eu agradeceria se mantivessem essa coisa longe de mim. Ora, ele não é uma coisa. Então o que ele é, hein? Ele é um bichinho. O nome dele é Bip. Parece que está na hora das apresentações. Aqui estão alguns dos meus amigos. Elmo Macieira, Bernie Carvalho, Terry Pereira e Harry Jatobá. Olá, como vão? E quem é aquele ali? Ah, aquela é a nossa árvore barulhenta. Ela nos distrai bastante. Bom, já conhecem o Bip, nosso bichinho. Este é Terry Dexter. E eu sou a Princesa Dawn. Disse que sou uma princesa. Normalmente se curvam quando conhecem uma princesa. Curvar? Como é que se faz isso? O que é uma princesa? Ora, deixa pra lá. Nós sabemos que vocês procuram a chave de cristal e achamos que podemos ajudá-los. Que ótimo, obrigado. Porém, devemos avisá-los de que o Grump entrou na nossa floresta e está à procura de vocês neste instante. Nesse caso, é melhor irmos andando. Não se preocupe, temos um modo muito especial de lidar com o Sr. Grump. Fique de olhos abertos, dragão. Eles estão em algum lugar por aqui.
chão, idiota! Não se atreva a espirrar em mim! Com o Grumpy atrás de nós, é melhor irmos embora. Não podemos parar para comer. Eu estou com fome. Será um prazer ter vocês para o almoço. É. Eu acho que sim. Vejam só o que temos em nosso menu. Vocês podem fazer um lanche na árvore de fruta-pão, maçãs, laranjas e peras, ou, quem sabe, bananas. Ah, formidável. Venha, Terry. Foi um ótimo almoço, não foi, Terry? Foi, mas não vamos esquecer do Grum. Cadê o Pip? Eu não sei, Terry. Talvez ele esteja correndo perigo. Temos que voltar para pegá-lo. Olha, Terry, é o Grum. Vamos sair daqui rápido. Anda, Bip, corre! O Grum vem aí. Parece que conseguimos escapar dele. Mas o que vamos fazer agora? Eu estou com medo. Vocês podem ir embora, jovens amigos. Nós cuidamos do grupo. Eu espero que sim, porque aí vem ele. Andem rápido, por ali. Vamos perdê-los. Estou começando a achar que há alguma coisa esquisita nessa floresta. Nossa, aquele lago lá embaixo parece estar a 1 quilômetro. Terry, o grupo vai chegar a qualquer instante. O que vamos fazer? Espera um pouco. Não é uma árvore da borracha do outro lado? Eu acho que é. Senhora Árvore da Borracha, pode nos ajudar? Rápido, princesa, não podemos perder tempo. Venha, Bip, e tenha cuidado. Se escorregar, vai ser uma grande queda. Obrigada, senhora Árvore da Borracha. Salvou nossas vidas. E foi na hora certinha. Eu acho que estou ouvindo o Grump. Mais rápido, dragão, mais rápido. Ah, cuidado com aquela casca de banana, imbecil. Ficamos livres do Sr. Grumpy por algum tempo. Enquanto isso, podemos encontrar a chave de cristal. Vamos. Vou pegar uma gripe violenta se não me secar logo. Eu e minha boca grande.